Anão. Barriga, tá empacado. É gordo. Empacou nos tijolos ali. Olha. Não tira o chapéu. Ele não tira. Não pode subir, né, pra subir? É, não é. Cadê a árvore? Ele está atrapalhando. Ele vai destruir os tijolos das meninas, imagina. Ai meu Deus. Vanessa, ele vai destruir, ele tira, tira. As meninas estão construindo ali. Ai. Vai destruir a casa da Ah, tira ele. Já destruiu. Entrou lá. A cara da menina.